Paz do Senhor, povo de Deus, a paz do Senhor, uma boa tarde para você, uma boa tarde para tua família. Eu tô vindo compartilhar mais um vídeo pro canal. E hoje, né, eu fui no mercado, glórias a Deus, muito obrigada aí, em nome de Jesus. E fui no mercado pra glória de Deus e saí para resolver algumas coisas na rua, né? E voltei, almocei, arrumei a casa, né? E agora eu vou passar as túnicas rapidamente, que dá uma adiantada nas túnicas, porque eu gosto de trabalhar com um ambiente limpo, com um ambiente bem tranquilo, né? É, bagunça chama mais bagunça. E eu gosto de estar com tudo certinho no lugar para poder não perder tempo, porque às vezes a bagunça ela acaba trazendo mais perca de tempo pra gente. E eu tava aqui, tava arrumando a casa, gente, e Deus tava me fazendo palestrar a respeito de túnicas. E hoje, como, né, eu vou passar as túnicas, eu vou chamar vocês para passar as túnicas comigo, né? Enquanto a gente compartilha um texto, né? Eu vou falar um texto para vocês de José. Eu tava até, inclusive, conversando aqui com uma pessoa a respeito disso, né? Essa pessoa me mandou esse texto de José. E eu tava pensando nisso, eu tava arrumando a casa pensando nisso, né? E eu recebi essa mensagem falando de José. Eu falei, vou comentar, eu vou passar, né, esse texto que Deus palestrou comigo a respeito desse texto. Então vamos lá, eu vou passar as túnicas. Enquanto eu passo as túnicas, eu também comento com você. E é isso, né? Em nome de Jesus, assim a gente vai compartilhando. Bom, vamos lá, vou pegar aqui uma túnica para poder passar, né? Glórias a Deus. Tá aqui. Eu sempre lavo as túnicas, vou comentar aqui com vocês. Eu lavo as túnicas porque tem gente que fala: ai, nossa, viscose, é muito difícil de passar, né? É uma rota muito, eu não gosto de passar roupa e tudo mais. Essa túnica que eu tô vestindo, ela é de algodão peruano. Essa daqui, ela é de viscose. A de viscose realmente é uma rota mais, mas eu tenho um segredinho que eu faço, né? O que eu faço? Todas as minhas. Vou passar aqui, gente, só pra mostrar pra vocês. Olha, todas as minhas túnicas, elas são. Eu lavo e quando eu vou estender, eu lavo na máquina, glórias a Deus. E quando eu vou estender, eu estendo já pendurado assim, ó, no cabide. Porque eu penduro no negócio, eu vou tentar mostrar pra vocês. Sabe aquelas arara? Eu tenho uma arara daquela que fica naquela minha. Na área, né? Na área onde lava roupa, né? Na área de serviço, glórias a Deus. Eu deixo lá e eu já faço isso. Eu já lavo e já penduro tudo no cabide. Porque aí ela já seca já mais certinha, né? Mais reta. Então isso ajuda muito a passar a roupa, tá? É, arara, deixa eu tentar puxar aqui. Eu tenho uma aqui que eu também coloco as túnicas quando eu costuro as túnicas. Essa daqui, ó. É essa arara daqui. Tá vendo? Uma arara, ó. Uma arara, né? Essa daqui eu uso pra poder aqui no ambiente de costura, porque eu também penduro as túnicas aqui. Então, essa me ajuda muito, né? Eu tenho uma outra dela. Porém, um pouquinho maior, que fica lá embaixo, na altura das túnicas, e é ótimo para poder pendurar. Porque aí ela já vai secando naturalmente, já assim, sabe? Sem amassar tanto. E aí fica muito mais fácil de passar. Esse é um segredo. Pendure suas túnicas no cabide, né? No seu, bota um arara, não sei, talvez, né, tenha. E aí eu uso um cheirinho, né? Aqui um comfortzinho, sei lá, boto um pouquinho com água. Quem me ensinou isso foi a Janaína, né? Janaína. A nossa irmã lá do Rio de Janeiro que tomou conta de mim na época da cirurgia, ela que me ensinou a passar Comfort nas roupas para passar. Glórias a Deus. Quem fica cheirosinho, como eu não uso perfume, não uso nada, então fica mais fácil, né? E aí eu vou passar aqui, ó. O ferro já tava quente. Eu não passo aquelas coisas. Eu dou uma passada porque como ele já tá já mais ou menos já num jeito, porque eu deixei pendurado no cabide, então para mim fica melhor, né? É, o cabide dessa daqui caiu aí pelo meio do caminho, mas tudo bem. Aí eu passo aqui, ó, a túnica, né? Passo e penduro já no guarda-roupa, pra glória de Deus. O guarda-roupa também tem um espaço lá, né? Que ele é do tamanho pra túnica, de 1,30, né? Porque eu sou baixinha, tá, gente? É, eu sou bem pequitinha, eu tenho 1,57, daí eu já deixo já essa parte lá onde é de 1,30 mais ou menos, pra colocar as túnicas, que minhas túnicas têm geralmente esse tamanho. 1,30, 1,20 por aí, né? Porque eu gosto dela no meio da canela. Eu não sei se vocês estão dando pra ver aí, mas é onde eu uso as minhas túnicas pra poder o quê? Porque como eu arrumo casa, às vezes a túnica fica muito lá no pé e aí você acaba sujando a beirada da túnica. E eu não gosto. Fica molhada, e, né? Como eu arrumo casa também e tal. Então fica molhada e aí eu prefiro desse jeito. Mas, gente, vamos lá, né? Peço que você fique comigo até o final desse vídeo. Porque eu quero compartilhar com você um aprendizado que eu tô tendo, né? Eu sempre ouvi pregar as mensagens de José,
Né? Eu sempre gostei muito de ouvir pregar as mensagens de José, porque é uma mensagem que fala com a gente, uma mensagem que conforta o nosso coração diante das traições, diante das, né, das pessoas que eram, na verdade, para poder estar nos ajudando, mas na verdade estão se levantando contra, né? E eu sempre ouvi essa mensagem, isso falava muito no meu coração, mas, gente, confesso que sentir na pele é diferente, né? Eu creio que Deus permite a gente passar certas coisas para sentir na pele, para a gente poder ter experiência e para a gente também ter crescimento, né? Ter crescimento na nossa vida. Eu tô cortando aqui a pontinha, porque às vezes a viscose, ela tem esse problema, ela desfia um pouquinho, né? É a viscose, ela, quem tem roupa de viscose sabe, ela acaba desfiando um pouquinho nas pontas, assim. Por isso que eu prefiro esse daqui do algodão peruano. Eu vou ver se tem uma outra ali de algodão peruano, e aí eu mostro para vocês, ela é bem melhor, né, pra glória de Deus. Vou colocar essa daqui no cabidinho, né? O cabide dela desapareceu por aí, mas tudo bem aqui. Achei um aqui, né? Eu coloco já penduradinho no cabide e deixo lá estendidinho no meu guarda-roupa. Mas vamos lá, concluindo o nosso pensamento de José. Ó, gente, as minhas combinações são essas daqui. Agora, como eu falei, né, que o senhor me pediu para tirar as combinações de poliéster, aí daí agora eu tô fazendo essas combinações de algodão aqui. Eu boto por baixo e acaba que elas são mais frescas, tá? Muito frescas. Muito frescas mesmo. Eu coloco elas por baixo, né? E fica ótimo, né? Eu tô usando uma dessas aqui, mesmo material de algodãozinho também 100%, uma linha de algodão. Muito benção. Mas vamos lá, vamos na nossa conclusão aqui dos nossos pensamentos a respeito da palavra. Eu tava lá, né, passando pão no chão, e daí eu tava pensando sobre isso. Gente, José, ele era alguém que Deus, ele dava sonhos, né, para ele. E por conta dos sonhos que Deus dava para ele, né, os irmãos dele simplesmente se levantaram contra ele. Só que o interessante é que os irmãos dele trabalhavam junto com ele. Ele apacentava, a Bíblia diz que ele apacentava ovelhas junto com seus irmãos, né, isso tudo para o seu pai. E o que que acontece ali, né, José, ele foi, teve um sonho, Deus deu um sonho a ele, aonde esse sonho Deus falava para ele, né? Deus falava para ele que aqueles irmãos se dobrariam diante dele. Por conta desse sonho, simplesmente José, ele vai ser odiado. Porque é assim, irmãos, é por conta dos nossos sonhos que o inimigo, ele se levanta. É por conta da nossa intimidade. Porque, na verdade, a Bíblia fala que José, ele teve uma túnica, né? O pai dele fez uma túnica colorida para ele e deu essa túnica para ele. Mas vamos falar a verdade, o problema não era a túnica, o problema era a intimidade de José com o pai, porque a Bíblia diz que o pai dele amava ele mais do que aos todos. Quando as pessoas perguntam para mim bem assim, Dani, você acredita que Deus possa amar alguém mais do que outras pessoas? Eu vou falar uma coisa para você. Isso depende muito, porque eu acho que Deus, ele ama a intimidade com o ser humano, né? Deus, ele é grande, ele é poderoso, ele ama a intimidade com o ser humano. Então, muitas das vezes, o que vai fazer a gente se tornar diferente diante de todos é simplesmente a nossa intimidade com o Pai, né? Deus, ele, a Bíblia diz: clama-me-ei e achareis. Clama-me-ei e anunciar-te coisas grandes e firmes que somente o Senhor sabe. Buscar-me-ei e achareis. Aquele que bate, ele recebe, a porta se abre. Então, gente, eu acredito muito que Deus, ele ama quando nós buscamos ele com todo amor, né? Buscar-me-ei e acharei quando me buscares de todo o teu coração. Então, não é que Deus ama um mais do que o outro, mas simplesmente às vezes alguém busca mais do que outras pessoas, né? Uma pessoa busca mais do que aquela que tá, aquelas outras que estão na sua casa, ou simplesmente alguém ali tem uma igreja, mas ali naquela igreja existem pessoas que se entregam mais para Deus. Isso é uma verdade, né? Existem pessoas que se entregam mais para o Senhor, existem pessoas que resistem mais. Então, o que que acontece? O que que eu acredito? Eu acredito que quanto mais a gente busca, mais o Senhor se revela às nossas vidas. Mais o Senhor, ele se apresenta, né, diante das situações. Mais ele fala, mais ele dá intimidade, mais ele entrega. Porque a gente também está se entregando. Então, o que que acontece? Gente, só parando aqui. Eu não tenho túnica de algodão peruano para poder passar hoje, né? Porque tá, né? Louvado seja Deus. Não tenho túnica de algodão peruano. Eu tenho essa aqui de algodão normal, que é de frio. Eu gosto de dormir com ela, que é a rosinha de frio, né? Eu gosto. Essa aqui eu não uso pra sair, não, porque ela tá bem esgarçada. Assim, não tá muito, não, mas eu gosto de usar ela em casa, tá?
Aí por isso. Mas vamos continuar no nosso pensamento aqui. Então eu acredito muito nisso, que quanto mais a gente busca, mais o Senhor ele fala, mais o Senhor ele revela, mais o Senhor... Não é porque isso é a palavra dele, ele não pode negar a palavra dele. Então Deus ama um mais que os outros? Não. Na verdade o que diferencia é porque nós buscamos, né, às vezes uns mais do que outros, entendeu? Às vezes tem gente que resiste à voz de Deus, tem gente que prefere ouvir a voz do ego do que a voz do próprio Deus. Então José ele não era essa pessoa, ele ouvia e ele ali simplesmente ele obedecia, né? E aí o que que acontece? Ele obedecia ao seu pai, né? Que configurando ali, conjecturando, perdão, a gente passa a ter um entendimento como se fosse a imagem do Senhor, né? Com os seus filhos. Porque José, ele tinha sonhos, ele tinha um relacionamento com Deus. Por causa desse relacionamento com Deus, é que os irmãos dele se levantaram contra ele. E muitas das vezes a gente espera que pessoas de longe que vão se levantar, não. Às vezes Deus vai permitir pessoas perto, pessoas do mesmo ambiente, pessoas ali que estão ali, né, no mesmo lugar, pessoas que, às vezes até mesmo de dentro da família, acontece sim, né? A própria história de José foi os familiares. No nosso caso, né? Às vezes é o próprio crente que se levanta contra nossas vidas, não é a gente de fora, não é o ímpio, é o crente, entendeu? Para poder o quê? Para poder paralisar. E por que que se levanta? Por que que se levantaram contra a vida de José? Porque José tinha uma intimidade, José, ele tinha uma promessa. Tem gente que prega essa palavra e fala bem assim, nós devemos tomar cuidado com quem nós contamos nosso sonho, não. José não errou de contar o sonho dele. Simplesmente, quem errou foram os irmãos dele de ter inveja daquilo que Deus havia prometido para a vida de José. Por quê? Porque a promessa sobre a vida de José também ia favorecer os irmãos dele. Às vezes, nós queremos lutar com pessoas que podem ser usadas para nos favorecer. Às vezes, nós queremos brigar com pessoas, invejar pessoas que muitas das vezes poderiam ser usadas para poder nos ajudar também. Você entendeu? Então, o que que acontece? Aí eles vão lá, aí José, né, ele vai ao encontro dos seus irmãos, pai dele manda ele vai ao encontro dos seus irmãos, e agora eles armam ali, né, um poço ali, para jogarem José no poço. E sabe o que que eu acho interessante? Porque assim, as pessoas elas gostam de forjar a nossa morte. Elas gostam, eles pegaram a túnica de José, arrancaram a túnica de José, se mancharam de sangue. E é isso que as pessoas gostam de fazer. As pessoas gostam de manchar a nossa imagem. Elas gostam de manchar o nosso nome. Você sabe por quê? É simplesmente porque se elas tentassem mesmo cuidar apenas da vida delas, seria muito mais fácil. Mas elas preferem sujar o outro para poder sair por cima. Como eles veem que José ele tem uma intimidade maior... E aí o que acontece? O que eles deveriam pensar? Não, eu também vou buscar para poder ter essa intimidade. Mas não, eles preferem o quê? Matar e fingir que vão matar José. Eles acabam vendendo José. A gente conhece a história, José vai para casa de Potifar. Na casa de Potifar, né, José se destaca. E ali ele tem um lugar de honra na casa de Potifar. O que que acontece? A mulher de Potifar começa a se interessar por José. Por quê? Porque quando o diabo não consegue de um jeito, ele tenta de outro. Quando o diabo ele não consegue de uma maneira, ele tenta de outra maneira. Então, olha o que que vai acontecer. Aí ele vai lá, a gente conhece a história, a mulher de Potifar pega a túnica de José, né, e fica com ela na mão, conta pro seu marido, o marido dela, né, a gente sabe, quer perseguir José, quer matar José, mas José vai pra cadeia. E agora José vai pra cadeia, quando chega na cadeia, aí o que que acontece? Chega um padeiro, né, e chega lá um copeiro. E esse copeiro e esse padeiro, eles têm um sonho, aí nisso, no caso, José interpreta o sonho e diz, olha, volta lá para Faraó e conta que eu tive o sonho, que eu que interpretei o sonho. Lembra-te de mim quando estiver lá, né, o que ia morrer, um ia morrer, o outro ia voltar. E ele disse, olha, lembra-te de mim quando chegar lá. Às vezes, a gente quer contar com pessoas para nos ajudar a chegar aonde Deus falou que nós chegaríamos. E é aí que a gente erra, aí que a gente se frustra. Por quê? Porque talvez José ficou lá, ó, é hoje que eu saio, é hoje que eu saio daqui. Não, irmão, sabe o que que eu venho dizer? A Bíblia diz que maldito do homem que confia no homem, maldito daquele que bota a confiança no braço do homem. Então, ou seja, eu não posso confiar nas minhas forças, eu não posso confiar que fulano e beltrano vai abrir as portas pra mim. Quem vai abrir a porta pra mim é Deus. Quem vai abrir a porta pra você é o Senhor. Às vezes nós nos frustramos porque confiamos em pessoas erradas. José, ele tinha confiado nos seus amigos, nos seus irmãos. O que que os irmãos fizeram?
sujaram a túnica dele, lançaram ele dentro de um poço, e aí o que, que vai acontecer? Ele vai lá para o Egito, ele vai lá, né, para a prisão. Então, ou seja, Deus tinha uma promessa na vida de José? Tinha, mas olha o tanto de processo que José teve que passar para poder chegar naquele lugar da promessa. Às vezes, nós queremos viver promessas do dia para a noite, e o que Deus está falando para a gente é que existe um processo, o processo dói, o processo quer fazer a gente parar. Será que em nenhum momento José ali, ele quis parar? Será que em nenhum momento José ali, ele quis retroceder? Não. Ele quis, porque como nós seres humanos, a gente é fraco, a gente é falho. Mas o que que acontece? Existia uma promessa. E enquanto a promessa, e a gente confia naquele que prometeu, simplesmente, irmãos, pode se levantar o que for, mas a voz do Senhor ainda é maior do que todo levante. A voz de Deus ainda é fiel, ainda é poderosa, né? Para poder simplesmente ele nos tirar da situação da aflição. Então, o que, que vai acontecer? Aí agora, ele sonha, né? O moço sonha, ele fala, olha, lembra-te de mim quando você chegar lá. Né? Ele sairia dali, um morreu, o outro voltou lá para Faraó. Lembra-te de mim quando você chegar lá. Muitas pessoas nos pedem ajuda na hora de subir. Elas nos pedem ajuda para poder subir. Mas, depois que chegam no lugar onde, né, é um lugar de honra, um lugar, se esquece daquele que ficou lá atrás. Daquele que, às vezes, ajudou. E aí, o que, que vai acontecer? José, agora, ele não é lembrado, mas o que, que acontece? Deus, quando ele quer fazer, ele não conta com fulano e beltrano. Sabe o que, que ele faz? Ele cria uma situação. E a palavra de Deus vai criar uma situação. Situação, aonde ele vai fazer? Ele vai fazer gente grande lembrar de quem é pequeno. A palavra de Deus para nós, através dessa revelação da palavra de José, é essa. Simplesmente, às vezes a gente fica contando, fulano e beltrano vai me colocar, não, mas o que, que Deus fez? Deus fez o próprio faraó sonhar. Sabe o que, que Deus vai fazer? Deus faz gente grande ficar incomodado. Deus faz gente grande sonhar. Deus faz gente grande precisar daquilo que Deus te deu. Pensa no negócio comigo. José, ele foi pro poço por causa do sonho que ele teve, mas foi também por causa de um sonho que ele saiu da prisão. Porque Faraó teve um sonho, e agora Faraó, ele estava buscando alguém para poder traduzir o sonho. Aí o que que acontece? Aí tá lá, ele fica lá perturbado com o sonho, ele quer alguém para poder traduzir o sonho. O copeiro vem e lembra. Né? Ele lembra, olha, teve alguém lá na cadeia comigo que interpretou um sonho e aconteceu de verdade. E aí o que aconteceu? Então o faraó fala, então chama ele, vamos chamar ele para poder interpretar. Quando chama, aí José, ele é usado por Deus, interpreta o sonho, e através desse sonho, José, ele se torna governador do Egito. Tem gente que tenta atrapalhar a nossa vitória, tem gente que tenta atrapalhar a nossa vida, tem gente que tenta sujar o nosso nome, mas eu louvo a Deus, que Deus ainda faz e cria situações. Ele usa até os nossos inimigos para nos colocarem aonde Ele quer. Porque a promessa de Deus, Deus não conta com a minha força, Deus não conta com a sua força. Deus conta com o nosso posicionamento. Eu quero te perguntar uma coisa, será que José em algum momento saiu do posicionamento dele? Não. José, ele continuou no posicionamento dele. José, ele nunca, nunca pensou em fazer o mal àqueles que tinham feito mal a ele. Aí sabe o que, que acontece? A gente conhece a história, né? Os anos se passam, José fica muito rico, muito abençoado. Deus dá uma estratégia para José. José, agora você junta porque você vai abençoar. Engraçado, José junta justamente alimentos, gente. É como se hoje José estivesse aí entregando aí, juntando bastante cesta básica para o tempo de dificuldade, né? Vamos colocar assim. E aí o que, que acontece? Sabe quem é que vai precisar dos favores de José? Os próprios irmãos que falaram mal dele. É desse jeito, irmão, que acontece. A vida com Deus, a gente não começa de cima. A vida com Deus, a gente começa de baixo. O problema é que muitas das vezes, por conta das promessas, a gente pensa que vai viver promessa do dia para a noite. Não é assim. Não é assim. A gente não vive promessa do dia para a noite. A gente vive promessas com tempo de caminhada, a gente vive promessa com tempo de renúncia, a gente vive promessa com persistência diante de tudo que está acontecendo. Então, irmãos, a palavra é não vamos desistir, porque por mais que se levante, Deus ainda é um Deus que cria situações para inverter histórias.
José, ele foi alguém que começou no poço, começou de baixo, mas eu louvo a Deus que é no fundo do poço. Eu sempre digo isso. É no fundo do poço que Jesus nos encontra, né? Então essa foi a palavra, a meditação para as nossas vidas nessa tarde e que Deus possa estar abençoando a sua vida. Amém? Em nome de Jesus, agradeço a cada um que está participando aí. Vou ver se hoje, mais tarde, hoje eu tenho uma aula, irmãos, em nome de Jesus, se Deus quiser. E vou ver se mais tarde eu consigo abrir uma live, né? Vamos ver se eu consigo abrir a live ou não. Mas vai ser isso, amém? Em nome de Jesus. Espero ter contribuído aí para a tua vida ministerial. Que Deus abençoe a sua vida. Fique com Deus, a paz em Jesus. Uma boa tarde, né? Deus abençoe.